Como Deus é bom. Temos as tratativas com o leste europeu, principalmente a França, aliás, a França, especificamente a França, com um empréstimo que tinha começado, mas não perderam a credibilidade, e nós readquirimos essa credibilidade. 36 a 38 milhões de euros, que dá mais ou menos 200 milhões. 80% nós vamos investir na zona rural de Teresina.